E fala galera, eu sou o Dash, bora lá para mais um pack game completo e hoje trazendo aí Asterix do NES, do Nintendinho. Lembrando que eu já zerei esse jogo, está aí na descrição o link, jogando do início ao fim até zerar. E vocês também vão poder jogar, porque eu vou deixar a ROM. Com essa ROM, vocês conseguem jogar no emulador. Então, ó, vai ter a ROM e em mídia, tudo isso que eu vou mostrar agora aqui, ó, que vai também estar aí disponível para vocês, ó. Vai ter a ROM e em mídia nós vamos ter a capa do game, aí Asterix, que eu zerei o danado. Box 3D. Capa, frente e verso. Fanart. Olha que lindo. Imagem completa, imagem do jogo, box 3D, cartucho e o nome do jogo. Manual completo aí com todas as informações. Olha só isso, que bacana, velho. Top demais, viu? Nome das fases, né? Dos inimigos, dos itens. Show demais, top, viu? Menu inicial. E a fita, o cartucho para você jogar, você inserir aí no Nintendo e começar a alegria, a diversão. Aí tem o trailer e tem todas as outras mídias aí que vão estar disponíveis para vocês. Já vão deixando o like e falou, galera, valeu!